Em uma sessão especial, 34 participantes do curso de auxiliar de limpeza e conservação receberam os certificados. A cerimônia foi realizada no plenário vereador Arno Kugner, na Câmara de Itajaí. A capacitação da Semana de Orientação Profissional Inclusiva foi promovida pelo Balcão da Cidadania do Legislativo Municipal com entidades parceiras. Até deixar muito claro a sociedade, são nossos parceiros, são todos voluntários, os nossos palestrantes. É um trabalho a mais para o balcão foi atrás de mais trabalho, ninguém recebe nada mais por isso, e isso que muito nos orgulha. E estamos aí dando um certificado a essas pessoas que queriam se qualificar nesse serviço de serviços gerais, né? Foi uma parceria inédita, tá? A gente já tem esse curso na FEAP, mas para que a gente teve reestruturar ele a pedido da Câmara de Vereadores, e foi muito bacana esse diferencial, né? Trazer novos conhecimentos, novos aprendizados, isso não tem preço. Então, a proposta da FEAP foi enxugar o cronograma nosso e as emendas o mínimo e levar o entendimento mais simples possível para que eles pudessem absorver o conhecimento. Foi muito bom. Após uma semana de capacitação, os alunos estão mais preparados e com a esperança renovada para conquistar uma vaga no mercado de trabalho. Achei muito legal porque muitas pessoas, né, estão procurando para se qualificar e é bom que dá um recheio a mais no currículo, né? E para ter uma certeza, uma esperança de procurar um emprego, né? Como eu, com 55 anos, estou fora do mercado de trabalho há muito tempo, esse curso vai me ajudar muito, a mim, aos meus colegas, e como são agora um curso que tem poucas pessoas, da outra vez com incentivo, e que agora estou dando meu depoimento, vai vir outros colegas. E é muito incentivador, né, para todos nós. A gente está com as empresas, até que a gente fez a parceria, né, a gente está tentando essa possibilidade, sim, de já inseri-los no mercado de trabalho, né, numa empresa de serviços gerais. Então, serão avaliados alguns. Então, a gente está muito feliz com o resultado. O curso de auxiliar de limpeza e conservação foi o primeiro da Semana de Orientação Profissional Inclusiva. De acordo com o presidente do Legislativo, outras capacitações devem ser oferecidas no ano que vem. Isso foi um projeto piloto desta casa, a qual a gente já observa que foi sucesso, que o povo aderiu mesmo, né? E nós não conseguimos nem fazer a divulgação e conseguimos aí em torno de quase 60 alunos. Hoje está se formando, se não me falha a memória, 34, né? E lógico, né? É um certificado, aprender muitas coisas, com certeza, aprender a lidar com material de limpeza, aprender a lidar com dinheiro, como cuidar da sua finança, enfim, tenho certeza que abre as portas. E nós estamos aí com um projeto para o próximo ano, que a gente possa ampliar, juntamente com a FEAP, com nossos parceiros, né? A gente possa ampliar ainda mais esse projeto, que eu tenho certeza que foi sucesso e vai continuar sendo no ano 2020.